No tag de volta aí, galera, vamos para mais um vídeo. Dessa vez pintou aí informação sobre o Roger Guedes. Isso mesmo, Roger Guedes tem um nome citado aí numa lista grande que o Grêmio já está procurando para as negociações dessa janela de janeiro. Como eu havia falado no vídeo ontem, né, que o Grêmio já preparava aí diversas contratações, diversos jogadores, né? Estava se preparando nomes aí como Pedro Aquino, De La Cruz, entre outros. Porém, esses jogadores provavelmente não virão, esses que eu tinha citado no vídeo anteriormente. Mas hoje temos informação sobre dois jogadores: primeiro, Roger Guedes, e também do Zé Ricardo, que o Grêmio pode estar sim procurando, sim tentando fazer uma proposta. Mas antes do vídeo começar, gurizada, quero lembrar que o vídeo é patrocinado pela OneFootball, o melhor aplicativo de futebol. E se vocês não baixaram ainda, baixem pelo link que está na descrição, tanto para Android como para o iPhone. E lembrando que nesse aplicativo, que é de graça, vocês conseguem ver os jogos da Liga Alemã e também da Liga Francesa, tudo no teu celular, e acompanhar os jogos de qualquer time do mundo aí em tempo real. Então baixa logo o OneFootball no link que tá na descrição. Então, primeiramente, vamos falar sobre Roger Guedes, que está nessa lista que o Grêmio prepara para estar fazendo propostas, mas de fato ainda não fez nenhuma proposta, até onde a gente sabe, de forma oficial, né, chegar e tirar o Roger Guedes, que hoje ele está jogando no clube lá da China chamado Shandong Luneng. Então, a gente sabe que lá na China eles pagam muito dinheiro, é um futebol onde um país onde o futebol se paga muito bem, né, os jogadores. E por este motivo, pode ser que esse jogador seja uma opção um pouco mais distante aí no cenário atual aqui do Grêmio. Porém, lembrando que o futebol chinês, às vezes, muitas vezes, não é muito visto, não é muito lembrado aí os jogadores que jogam por lá, e acabam que os jogadores não têm o seu nome muito elevado aí, né, nos grandes clubes, no futebol mundial, e às vezes acabam não indo nem para uma seleção brasileira. Roger Guedes, se deseja fazer o seu nome, deixa eu até ver a idade dele. Roger Guedes, que tem hoje 24 anos, é um jogador novo. Então, a possibilidade dele vir para o Grêmio e se destacar e depois, quem sabe, ir para uma Europa. Cara, a possibilidade de ir para uma Europa depois de jogar no Grêmio é muito grande. Então, esse seria um dos motivos que poderiam trazer Roger Guedes para o Grêmio. É claro que o valor dele é um valor muito alto, salário muito alto, mas é uma opção, é aquela coisa de projeto que sempre se fala no meio do futebol, né? Lembrando que o jornalista Alex Bagé já havia falado que esse nome estava na lista, mas que o Grêmio possivelmente ainda não fez uma proposta de fato, porque é muito difícil esse jogador vir aqui para o Brasil, né? A volta dele para o Brasil. Mas é só para mostrar que o nome dele já está sendo especulado, sim, aí nos bastidores do Grêmio, e não é de hoje esse nome aí que o Grêmio procura. Outro jogador é o Zé Ricardo, volante do América Mineiro, que já foi procurado aí pro Atlético Mineiro, pelo Flamengo, pelo Palmeiras. É um jogador de altíssima qualidade, um volante. Vou pegar a idade dele aqui também para vocês. A idade do jogador hoje, que ele ainda é um jogador promissor, né, que tem muito a mostrar, mas ele tem apenas 24 anos, faz 25 em março. É um jogador novo, um jogador de boa habilidade, a gente já viu ele jogando aí na Copa do Brasil, jogou muita bola, e é um jogador que está sim especulado, é um grande volante que o Grêmio procura, diversas fontes já falaram sobre, inclusive o César Cidade Dias, que é um jornalista também envolvido, já disse que o Grêmio projeta aí o jogador, e também já tive informações nos bastidores que me trazem esse nome como sendo um dos mais fortes aí para o Grêmio contratar. Então vamos ficar ligados, esses dois nomes aí, tanto o Roger Guedes como o Zé Ricardo, os dois, o mais indicado seria o Zé Ricardo, mas o Roger Guedes é uma opção que para o Grêmio
Pode ser um pouco difícil? Sim, mas é um jogador com uma habilidade incrível e que o Grêmio poderia sim estar tentando. Gurizada, se inscreva no canal, deixa aquele like, não sei se vai ter mais vídeos hoje, vou ver se eu trago, mas lembrando, eu vou tentar adiantar algum vídeo para amanhã, algo que não seja de notícia, porque eu vou estar na praia e eu não sei se eu vou conseguir gravar algum vídeo para vocês. Beleza? Um forte abraço e até o próximo vídeo. Falou e fui!